Fala galera, tranquilo, Ter Rocha aqui, é o seguinte, hoje a gente vai ver esse kit aqui, barateza, mas é custo-benefício total aqui, que é o que? Um kit Zion, esse kitzão aqui, barateza total, X99RS9, é uma placa-mãe da Machinist, e eu paguei nesse kit aqui R$630 lá no AliExpress. E esse kit aqui, rapaziada, R$630, já vem com o Xeon 2620 V3, 16 GB de memória RAM, 2x8, que você já pode ali fazer um dual channel. Esse carinha aqui, essa chapuleta, que no caso é o nosso 6/12, tá? É o nosso Xeon. E a placa-mãe em si, que já tá aqui na nossa bancada, já vou mostrar pra vocês. Antes, eu quero fazer algumas considerações com esse PCzão aqui, que a gente vai montar, tá? Vou montar ele aqui num kit, vou colocar nele uma RTX 3060 Ti. E por que que eu vou colocar nesse kit aqui uma 3060 Ti, cara? Não é um vídeo de PC Gamer barato, certo? Se fosse um vídeo de PC Gamer barato, tudo bem. Aí a gente colocaria uma GTX 1060, uma RTX de entrada e tal, beleza. Só que o intuito aqui é falar do kit, cara. É o kit que a gente pagou R$630. Processador, placa-mãe e memória RAM. E aí, o que que você tem que ter em mente quando a gente fala assim de kit custo-benefício, igual um kit desse aqui, que é o Xeon, né? Você tem que ter em mente, cara, que se você for montar um PC AMD ou Intel, esses R$630, cara, não paga nem o processador. Não paga nem o processador. Não compra nem o Ryzen, tá? Nem que seja esse Ryzen aqui, o 5600G. Não compra porque, cara, é R$930 no AliExpress. Mil e poucos aqui no Brasil. Então, assim, pra quem que é o PC focado em Xeon, um kitzinho igual esse daqui para você começar a montar seu PC aí. Você tem que focar em uma gameplay 60 FPS. Jogo estável, gráficos no Ultra, 60 FPS. Se você tiver 60 FPS cravado no teu PC, cara, você já tá muito além de um console. Você já passou um console faz hora, tá? Você vai ter o melhor dos mundos. O melhor dos mundos na sua mão. Então, esse aqui é o carinha, é o nosso Xeon. Vamos ver se ele aguenta fazer pelo menos 60 FPS para cima, né? Jogos ali que buscar 100 FPS é lucro, é lucro. E aí eu vou testar ele com a RTX 3060 Ti, na verdade eu já até fiz esses testes. E vocês vão se surpreender, porque a 3060 Ti ela tem o poder de que placa da geração anterior? Uma RTX 2080. E teve um jogo, teve jogos, tipo jogos ali como GPU Balde, por exemplo. Um exemplo, como se fosse God of War. Eu não tenho o God of War aqui para testar, mas eu tenho um jogo tão pesado para GPU quanto ele. E ele fez a 3060 Ti bater 100% de uso, cara. Fez bater 100% de uso. Então é por isso que eu vou testar com a 3060 Ti, tá bom? Ah, mas você tá colocando kit numa placa boa. É claro que vai ficar bom, é claro que vai ficar bom. Não é assim, rapaziada, não é assim. Eu tô colocando uma placa forte pra você que tá assistindo e quer comprar um kit desse aqui. Você tá de olho no garotão, não tá? Você quer comprar o garotão aqui. Você quer comprar esse kit. Então você vai saber o limite dele. Por isso que eu tenho que colocar uma placa de vídeo forte, que sobre performance, pra você saber o desempenho total dessa belezinha que a gente vai testar aqui. Então vou te mostrar minha bancada aqui, como é que ela tá. Certo, então, olha só, pessoal. Essa aqui é a caixa da placa-mãe, tá? Ela já vem bem embaladinha aqui, tá? Que eu já abri ela, já fiz outros testes aqui no canal. Mas ela em si, ela vem bem embaladinha, vem com plástico bolha em volta e tal. Inclusive, vem em outra caixa. Inclusive, aqui, eu já até pré-montei ela, tá? Já deixei montadinho aqui, que é pra dar uma agilizada aqui nos nossos testes. Esse kit em si, eu já fiz um unboxing dele aqui no canal. Então, aqui na caixa da placa-mãe, de fato, como vocês podem ver, ela vem com a espuminha por cima, tudo bonitinho. Vem com um panfletinho aqui, né? Fazendo propaganda aí da placa-mãe e tal. E ela vem o que aqui, pessoal? Vem com cabo SATA, novinho aí, caso você for usar SSD SATA. Que no caso são esses SSDs aqui, né? Que eles têm entrada SATA para alimentar lá pela fonte. Eu não gosto, não estou recomendando ultimamente, porque o SSD NVMe está muito mais barato. Que são esses estilos de SSD aqui. E cara, eles não precisam de cabo nem nada. Você espeta aqui no slot M.2 da placa-mãe e tá tudo certo. Já vai funcionar bonitão aí. Então, vem com o espelho aqui também. Eu não coloquei o espelho, porque como eu disse pra vocês, está aqui na nossa bancada de teste, né? Então, essas coisas aqui eu vou conservando, vou guardando. Eu nem uso. Fica aí, fica novinho para quando eu vender, tá tudo inteiro. Então olha só, pessoal, aqui nessa nossa bancada, isso aqui nada mais é que um gabinete aberto, tá? É um gabinete antigo que eu tinha aqui, eu cortei ele pra
usar na nossa bancada aqui. A gente tem uma fonte Super Frame de 700 watts. Essa fonte, ela não é cara, tá? Essa fonte aqui, ela é na casa dos seus 380, 420 reais. Mas tem um modelo de 300 reais que é 500 watts. E leva uma configuração dessa daqui com a 3060 Ti com folga, tá? Vou deixar o link de tudo na descrição para vocês. Da placa-mãe, da fonte, do que eu usei para montar esse PC nesse vídeo. Então vocês podem ir numa Super Frame tranquilo, 500 watts, que ela vai tancar tudo aí. Eu tenho a de 700 watts porque é para eu fazer vários e vários testes aqui no canal. Memória. Memória RAM. Por que que eu tô com essas memórias aqui e não a memória do kit, pessoal? Porque eu já tenho. Eu tenho muita memória RAM aqui que eu vou testando no canal. E fica aí mais um adendo. Se você quiser comprar só a placa-mãe e o processador também, é 100% compatível com memória DDR4. Tá? Então essas memórias DDR4 convencional de desktop aqui, qualquer uma é 100% compatível. Pode colocar se você tiver aí na sua casa. Você já economiza uma grana, só que assim, você vai comprar memória aqui no Brasil, tá saindo o quê? 500 reais um jogo de memória. E ainda falta placa-mãe, processador, enfim. Então o kit em si é muito custo-benefício. Aqui nós temos o circuito de VRM da nossa placa-mãe, nós temos os capacitores aqui. Tem esse dissipador de calor. Caraca, tá sujo, hein? Tá sujo. Tem esse dissipador de calor aqui, que ajuda. Não é grande coisa, mas ajuda aqui. O nosso bichão já tá aqui instalado, tá até sujo de pasta térmica. Esse aqui que é o Xeon 2620V3. Não vou tirar essa pasta térmica porque eu já vou aproveitar ela, mas eu tenho aqui em minhas mãos, ó, esse aqui que é o 2640V3. Eu recomendo, pessoal, nessa placa-mãe aqui, vocês usarem até o 2650V3. Então veja lá, 2620V3, 6 núcleos, 12 threads, 2640V3 é 8/16, certo? 8 núcleos. E o 2650V3, ele é 10 núcleos e 20 threads. Então eu recomendo ir até esses processadores nessa placa-mãe. Então quem fala, ah, essa placa-mãe não presta. Cara, não presta como? Não presta como se ela suporta um processador de 10 núcleos. São 10 núcleos, mano. Você quer passar disso? É claro que você vai ter que comprar uma placa-mãe melhor. Nem eu no meu PC próprio ali, ó, nem no meu PC de uso pessoal, eu tenho aqui o quê? Uma B350. Eu posso ir até um Ryzen 7, que é 8 núcleos. Não vou colocar um Ryzen 9 aqui. Não tem como. Então quem fala que essa placa-mãe aqui em especial, a RS9, não presta, cara, não sabe o que tá falando. Tudo tem um limite. Eu indico aqui você ir até o 2650V3. Voltando aqui na explicação da placa-mãe, então nós vamos utilizar aqui 2x8GB, totalizando 16 em dual channel, mas ela suporta também quad channel. Se você tiver mais dois pentes para colocar aqui, você vai fazer o quad channel, porque os processadores Xeon, que são processadores de servidor, ele tem suporte a isso. Mas aqui nós vamos rodar o teste em dual channel mesmo, que é como o kit está sendo vendido, é o que eu estou recomendando para vocês. Aqui nós temos uma entrada para SSD SATA, tá? Certo? Então repara aqui que é para SATA M.2, que seria o NVMe, só que no padrão SATA, né? A velocidade limitada de 560 MB por segundo. E aqui nós temos uma entrada NVMe mesmo, literalmente M.2. Slot X16 para placa de vídeo, show de bola. E de cooler, pessoal, o que, que a gente está utilizando aqui? De cooler aqui eu vou utilizar esse Gamax, que é o Gamax 400V2, certo? É um air cooler bem simples, é um air cooler barato e que tem um bom desempenho. Na verdade tem um baita desempenho, tá? Esse aqui é o Gamax GT, ele é um pouquinho diferente do Gamax 400V2. O que muda é que esse tem RGB e o Gamax 400V2 ele tem a cor fixa, né? Ou azul, ou vermelho, ou sem LED nenhum também, enfim. Mas o desempenho em si é o mesmo. Custa na casa dos seus 100 reais, eu só peguei esse aqui porque ele é mais bonito mesmo. Certo? Então, pessoal, coloquei a nossa 1070 aqui só para dar vídeo, pra gente ver aí, eu vou dar o boot aqui agora. E olha só, como eu disse para vocês, esse kit aqui, cara, ficou muito gostosinho e ficou muito bonito, cara. Ficou muito bonito. Olha só, nossas memórias, funciona padrão, como eu disse para vocês, DDR4. Estamos utilizando aqui o nosso Gamax 400V2 e 16 GB de memória RAM, uma fonte da Superframe e aqui a nossa GTX 1070. Coloquei essa 1070 só porque eu acho ela muito bonita mesmo, só para mostrar para vocês como que fica aqui ela toda acesa, né? O PC todo com RGB em si.
Cara, fica um kit muito gostosinho, muito gostosinho. Poderia colocar 3050? Poderia. Poderia colocar uma GTX 1060, uma placa mais humilde, beleza. Mas como eu disse, o vídeo não é sobre um PC gamer custo-benefício. É pra gente testar o limite desse kit aqui. Kit memória, processador e placa-mãe, beleza? Então é isso aí, vamos para os testes. Meus considerados, então vamos lá. Últimas considerações aqui. Estamos utilizando a RTX 3060 Ti, que é essa bitelona aí, tá? Eu não tenho mais ela aqui em minhas mãos, porém, esse teste foi feito ao vivo. Todos os meus testes de processador em placa de vídeo, atualmente eu só faço eles ao vivo. Então eu tirei esse teste aqui de uma live e eu vou deixar a live referência no primeiro comentário fixado para vocês. Assim, se vocês quiserem acompanhar por lá, fiquem à vontade. Até porque em live mesmo eu testei mais jogos. Então você vai arrastando a barrinha lá e fica à vontade para ver mais jogos e mais testes ou as gameplay completa aqui. E também se quiser saber onde eu comprei alguma peça, eu vou deixar todos os links fixados também no primeiro comentário, que assim fica muito mais fácil de você entrar numa loja de confiança e comprar aí através do nosso link. Então vamos lá, solta a partida. 6/12, nosso 2620 V3. Cara, operando muito gelado, abaixo dos 50 graus ali, tá? Média de 60% de uso. E detalhe, aqui a gente estava rodando com processador em estoque, tá? Processador em estoque. Já pegamos o primeiro besta aqui na coronhada, já foi pra vala já. E percebam ali o clock do processador, ó. Ele está na casa dos 2.594 MHz, ou seja, 2,6 GHz, né? É o clock desse processador aqui em estoque, sem um lock Turbo Boost. Então, assim, você que está querendo pegar esse mesmo kit que eu estou usando nessa gameplay aqui, o Warzone, né? Estamos com a 3060 Ti ali, ó, no alto, tá? Os gráficos aqui estão no talo, tudo que tem para habilitar, eu habilitei aqui no Warzone. Você vai ter exatamente essa experiência, sem mexer com o Lock Turbo Boost, sem precisar fazer nada. Você vai ter esse nível de gameplay que a gente está tendo aqui no Warzone. Como eu falei para vocês, kitzinho, cara, principalmente o 2620 V3, que entre todos é o mais fraco. Olha aí, mais um indo para a vala, meu amigo. Você tem que focar uma gameplay acima de 60 FPS, né? Então você foca 60 FPS com qualidade alta, cara, você vai ter o melhor dos mundos, tá? Gameplay lisinha, em alguns lugares aí, até buscando os 80 quadros. Eu dei uma marinhada aí, o cara me pegou por trás. Não do jeito que vocês estão pensando, é claro. E é isso aí, pesado. Rodando gostoso demais Call of Duty Warzone. Lembrando que o Warzone ele é um jogo muito pesado para processador, porque ele é um mapa aberto, bem grande. Mesmo Rebirth Island, né? Mesmo Rebirth Island, que é o mapa mais pequeno. Monster Hunter World. E aqui sim, é o que eu falei para vocês. Olha só. Eu preciso usar uma placa de vídeo forte para testar o processador, certo? Quando a gente fala em teste de processador. Porque agora a gente está jogando aqui Monster Hunter World, tá? Na arena. A arena é um ambiente fechado, né? E eu peguei aqui um Teostra, que é um dos dragões lendários de fogo. Cara, a placa de vídeo foi utilizada em 100% por um lendário dragão chinês 2620 V3. Então, sim, o nosso Xeon aqui 2620 V3 está fazendo a 3060 Ti gargalar, né? Essa placa aqui que é muito poderosa, cara. Muito poderosa uma 3060 Ti. Ela é até 20% mais rápido que a 3060 convencional, cara. Muito efeito gráfico, muita explosão. E a placa de vídeo o tempo todo em 98% de uso. Isso mostra o gargalo, né? Ou seja, vai falar assim: ah, não, que qual placa de vídeo eu vou combinar com esse processador? Depende, cara, depende. Se você fosse jogar em 4K, ia faltar a placa de vídeo para ele. Então tudo depende de onde você está mirando. Tudo depende de uma configuração muito específica. Ficou muito gostosa a gameplay aqui no Monster Hunter. Gameplay na casa dos 100 FPS. É o que eu falei, você foca 60. Mas aqui a gente está com os gráficos no alto, buscando 100 FPS, certo? E a placa de vídeo, inclusive, está limitando a performance, né? E o nosso Xeon também não está entregando seu máximo potencial, porque eu não ativei um lock Turbo Boost. Não ativei.
Coloque ali padrão na casa dos 2.6 GHz, né, arredondando. Vai dar 2.6 GHz. Dos nossos 16 GB de memória RAM, está sendo utilizado 6.200. E pode reparar que a 3060 Ti está com um consumo acima dos 200 watts, que é o TDP dela. O TDP padrão dela é 200 watts, ela está com consumo até acima disso. Passando aqui agora para o Monster Hunter World ainda, gráficos no alto. Só que aqui a geometria já é diferente, porque a gente pegou o modo online. Então modo online, aí volta lá naquela questão do Warzone, tá? O uso de processador fica maior. Então a gente tem aqui online, 4 players na partida, né? Nessa que no caso já tinha saído um, ficamos em 3 players. Pegando aqui o Narga Kuga, cara. Pegando o Narga Kuga, tá? Esse bicho aqui que ele é muito rápido. E repara a geografia do mapa. Quanto detalhe, quanta vegetação, quanta coisa mesmo. Os players ali, ó, andando lado a lado comigo. Então, em um jogo online, mapa aberto, o processador tem muita mais coisa para trabalhar. Além dele ter que trabalhar o movimento de cada personagem lá, ter que renderizar e entregar pra gente em tempo real, o movimento do monstro, ainda tem o fato de que aqui a gente tá no mapa aberto. Isso aqui que é a região florestal do Monster Hunter. Tem várias regiões que a gente tá na florestal. Tem o vulcão, o deserto, tem a tundra, enfim. E repara que tudo aqui tá no talo, tá no alto, ativado. O balanço de folhas, o mato, tá? O efeito das espadas. Olha como tudo é muito lindo, tá? Tudo tá muito aqui sincronizado. Tudo para você jogar no talo do talo, com tudo que você tem direito. E aqui o FPS dropa. E a RTX 3060 Ti começa a sobrar. Ah, Thiagão, mas lá na arena ela tava em 100%. Tudo bem, só que aqui o processador ele tem que lidar com muito mais coisas. Um jogo aqui agora competitivo, tá? Porém eu coloquei tudo no Ultra porque a gente está com a 3060 Ti. Então a gente tem margem para colocar no Ultra. Coloquei tudo no talo, tudo que deu aqui. Esse aqui que é o Rainbow Six Siege, tá? Rainbow Six. Testando aqui agora com o nosso Xeon 2620 V3. Lembrando que ele está em estoque, tá? Está em estoque. Na casa dos 2.6 GHz. Gameplay na casa dos 160 FPS. Depende do lugar, pega 200 FPS. Preste muita atenção em uma coisa que se chama estabilidade de gameplay, tá? Principalmente quando se fala de Xeon. A gente repara ali que a gameplay não desceu abaixo de 120 FPS. Né? Ela se manteve sempre acima de 120 FPS. Então aqui no caso desse Xeon específico, o que eu faria? Para ter assim estabilidade máxima, tá, pessoal? Para você não ter nenhum stuttering, eu travaria 120 FPS. Travaria 120 FPS, ia sobrar processador para a gente ter estabilidade. Placa de vídeo já está sobrando por causa da placa de vídeo que a gente está utilizando. Então eu travaria a gameplay em 120 FPS e jogaria esse competitivo aqui feliz da vida, sorrindo à toa, cara. Média de 182 FPS, média muito boa. O Dragão Chinês fez aqui no nosso Rainbow Six Siege. Mais um game aqui para vocês agora, Forza Horizon 5. Gráficos no Ultra, habilitando aí tudo que tem direito. Tinha o Extremo também, mas eu acabei testando no Ultra, né? E processador, cara, na casa dos 60% de uso, abaixo dos 50 graus, em estoque, utilizando 10 GB de memória RAM, a gente teve uma média de 72 FPS, aqui com o nosso Xeon 2620 V3. Galera, se você gostou desse vídeo, se você gostou desse kit, deixa o like, se inscreve no canal, cara, dá essa força aí. Você compraria um kit desse, cara? Um kit de R$630 e com esse valor você não compra nem um CPU se você fosse montar um PC Intel ou AMD, enfim, e assim por diante. Último teste aqui agora, teste no Far Cry 5, tá? Eu não tenho o 6, então eu testei o 5. A engine gráfica é basicamente a mesma coisa, tá? Repara, mais uma coisa que eu falei pra vocês, gráfico no talo do talo, você tem a configuração gráfica aqui no máximo que deu, e a gente vê, ó, que ele não baixa de 60 FPS. Tem um momento aqui, nessa parte do teste agora, que ele pega
58, 59. Mas assim, cara, é um PC para você travar 60 FPS, 120 FPS em outros jogos e ser feliz. Ser feliz, deixar rolar. O PC levando com maestria, ó, não tá utilizando 50% do Xeon. Então sim, um 6/12 ainda aguenta muita coisa, ainda faz muita coisa. E, cara, é o custo-benefício, né? É o absurdo do custo-benefício é o Xeon. A gente teve aqui uma média de 71 FPS. Você já tá muito melhor do que um PS5, cara, ou um Xbox Series X. Por que, Thiagão, que você fala isso? Ah, em que sentido? Console, cara, nem sempre roda 60 FPS. Tem muito problema de otimização. Os caras demoram a entregar. E no PC você tem 60 FPS garantido. Você tem 60 FPS garantido, cara. Mais um jogo aqui. Saideira. Pra fechar com chave de ouro. Shadow of Tomb Raider. Com tudo habilitado também. Tudo que tem direito. Testamos aqui com gráfico no Ultra. 1080p nativo. Processador em estoque. A gente teve aqui no Shadow of Tomb Raider uma média de 93 FPS. Tamo junto. Muito obrigado pela sua presença mais uma vez. Se gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal. Até Rocha. Até a próxima. E fui.